Paz do Senhor, boa noite. Gostaria de refletir um pouquinho na palavra de Deus e eu gostaria que você acompanhasse comigo no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 28, versículos de 1 a 6, que diz assim: Uma vez em terra, verificamos que a ilha chamava Malta. Os nativos nos trataram com singular humanidade, porque acendendo uma fogueira, acolheram a todos nós por causa da chuva que caía e por causa do frio. Tendo Paulo ajuntado e atirado à fogueira um feixe de gravetos, uma víbora, fugindo do calor, prendeu-se na sua mão. Quando os nativos viram a víbora pendurada na mão de Paulo, disseram uns aos outros: Certamente este homem é assassino, porque, salvo do mar, a justiça não o deixa viver. Porém, Paulo, sacudindo a víbora no fogo, não sofreu mal nenhum. Mas eles esperavam que Paulo viesse a inchar ou cair morto de repente. Depois de muito esperar, vendo que nada de anormal lhe acontecia, mudando de opinião, diziam que ele era um deus, acendendo uma fogueira. No capítulo anterior de Atos 27, se nós lemos o capítulo 28, no capítulo anterior 27, diz que na 14ª noite, viajando em um barco e viajando muitos dias à deriva, 276 pessoas que estavam indo para Roma, a maioria deles prisioneiros, eles desembarcaram na ilha chamada Malta. Malta, no grego, significa refúgio. E essa ilha era habitada por um povo de ascendência fenícia. Os nativos fenícios, diz o texto, que trataram os ocupantes do barco com singular humanidade. Diz que lá fazia muito frio e os viajantes eles estavam molhados, ou melhor dizendo, ensopados. Chovia muito naquele lugar. E para passar o frio, foi acendida uma fogueira para aquecer todos naquele lugar. Talvez, se você recordar, as nossas melhores lembranças foram em volta de uma fogueira. Na sua infância, na sua juventude. E no mundo a gente vê muitas festas, o povo gosta de fazer fogueira, festas juninas, festas folclóricas, casamentos, aniversários. Talvez tenham sido feitos em volta de uma fogueira. E eu já participei de vários encontros espirituais que havia uma fogueira para nos aquecer. Possivelmente, você há de concordar comigo, que imagens de fogueira, elas, para nós, foram gravadas em nossas memórias como acontecimentos inesquecíveis. Uma fogueira, meus irmãos, ela é muito bem-vinda, ainda mais se for na época do frio, que esse povo, eles estavam passando muito frio. E analisando o texto de Atos 28, nós podemos tirar algumas aplicabilidades para acendermos uma fogueira. Algumas lições, melhor dizendo. A primeira lição é que uma fogueira sempre, o intuito dela, ela é para trazer aquecimento. Atos 28, 2
diz que os nativos trataram com singular humanidade, porque acendendo uma fogueira, acolheram a todos nós por causa da chuva que caía, porque fazia muito frio. Períodos muito frios combinam com fogueira. Ao redor do fogo podemos nos aquecer. Aquecer o nosso corpo, nossos membros, nossas mãos. Hebreus 10, 29, meus irmãos, diz que o nosso Deus, ele é um fogo consumidor. Deuteronômio 4, 24 diz assim: porque o Senhor teu Deus é um fogo consumidor. Já o texto de 1 João 4, versículo 8, diz que Deus é amor, porém ele é fogo consumidor. E você há de convir também comigo que a igreja, ela é um lugar para aquecer aqueles que estão frios. É um lugar para eles se aquecerem novamente, se esquentarem. E eu oro a Deus, meus irmãos, para que Deus, mesmo você na sua casa, longe do convívio com os irmãos, eu oro a Deus para que Ele acenda uma fogueira no seu coração. Todas as vezes que você adentrar a presença de Deus, que haja um fogo consumidor, que consuma as suas entranhas assim, e você se alegre com a presença de Deus. Aleluias! Nessa época do texto de Atos 28, fazia muito frio. Aleluias! E esse povo, eles buscaram se aquecer, foram muito bem recebidos. E eles se aqueceram. Uma segunda lição que eu tiro desse texto é que nós acendemos uma fogueira justamente para nós refletirmos, ou no momento de reflexão. Atos 28:3 diz que, tendo Paulo ajuntado e atirado à fogueira um feixe de gravetos, uma víbora, fugindo do calor, prendeu-se na mão dele. Então, quando os nativos viram a víbora pendurada na mão de Paulo, disseram uns aos outros: certamente este homem é assassino, porque, salvo do mar, a justiça não o deixa viver. Uma grande fogueira para um tão grande grupo de pessoas precisava de um constante fornecimento de lenha. Paulo, por sua vez, à procura de madeira para alimentar as chamas, diz o texto que em um feixe, quando ele pega um feixe, uma serpente venenosa prende-se em suas mãos. No momento de reflexão daqueles bárbaros, eles concluíram que Paulo deveria ser um criminoso. E tal deve ter sido a surpresa deles, ao reparar que a serpente não causou em Paulo mal nenhum, dano nenhum. Meus irmãos, é neste momento que nós temos a oportunidade de refletir e compartilhar dos milagres que Deus tem feito em nossas vidas. Quando nós, mesmo em casa, nos reunimos, temos agora a oportunidade de refletir sobre o nosso Deus consumidor. Uma terceira lição que eu tiro desse texto é que ao redor de uma fogueira é um momento de comunhão. 276 tripulantes de um navio, mais os moradores da ilha de Malta, todos ao redor de uma fogueira. Diz pesquisas que a população atual da ilha de Malta era mais ou menos de 452.542 habitantes. Talvez tenha sido um momento ímpar e inesquecível na vida daqueles homens que se encontraram naquele lugar.
Foi um momento para se aquecer do frio, foi um lugar para refletir como Deus cuidou deles durante mais de 14 dias no mar, e foi uma oportunidade de conversarem uns com os outros. Ao redor de uma fogueira, eles tiveram muita comunhão. Meus irmãos, assim como a fogueira nos possibilita um momento de comunhão, a igreja agora, reunida em suas casas, também nos reserva esses momentos. Se houver alguém frio espiritualmente, ele será aquecido. E é em casa mesmo, nos grupos de bate-papo, é um momento, uma oportunidade de refletirmos sobre os milagres que Deus tem operado em nossas vidas. Estava contando aqui 21, 22, estamos indo para 23, 24 dias, nós estamos confinados. E cada dia que passa é um milagre de Deus. Porque existem pessoas morrendo o tempo todo, inclusive de coronavírus. Mas você está gozando do dom, do milagre da vida que Deus te proporcionou. Isso é um milagre, meus irmãos. E é nesse momento que nós estamos passando por lutas e aflições, é o momento de nós mantermos uma atmosfera de comunhão, não só com Deus, mas também com os nossos irmãos. Louvado seja o nosso Deus por isso. Louvado seja o nosso Deus, que Ele nos permita passar uma mensagem para o irmão. E aí, meu irmão, como você está? Estou orando pela sua vida. Passar uma mensagem para o outro irmão preocupado como ele está, com os procedimentos médicos, mesmo nessa crise ele tendo que sair. Ligar para o irmão, ver o que deu nos seus exames, meu irmão. Então é um momento, meus irmãos, de mesmo longe, afastados da igreja, nós termos comunhão uns com os outros. Nós importarmos uns com os outros. Eu gostaria de finalizar essa meditação orando para que Deus acenda novamente uma fogueira em seu coração. Que você possa ter desejo ardente no seu coração. E que essa história contada de fogueira, que te levou lá na sua infância, né, de como é bom estar com as pessoas, você lembre que como é bom, como bom seria eu estivesse com os meus irmãos. Mas nós, através da tecnologia, podemos estar com os nossos irmãos. Glória a Deus por isso. Amém? Vamos orar? Senhor, nós te agradecemos, ó Deus, por essa oportunidade que o Senhor nos concedeu de ouvir a Tua palavra. Acenda nos nossos corações uma fogueira, Senhor, para que ela possa queimar em nossos corações um desejo ardente de Te adorar e Te servir. Acenda uma fogueira também, Senhor, para que nós possamos aquecer aqueles irmãos que estão frios espiritualmente, ó Deus. Ó Deus, nós sabemos que Tu és Deus, um fogo consumidor. E nós entregamos as nossas vidas para que o Senhor venha cuidar de cada um de nós. Obrigado, Senhor, por esse pequeno momento de meditação. Que o Senhor possa abençoar a pessoa que me ouve nesta noite. Eu oro por ela em nome do Senhor Jesus. Fiquem com Deus, um grande abraço em nome do Senhor Jesus.